Olá, galera. Galera, é o seguinte, vamos aí para mais um vídeo tutorial aí, né? Atendendo a pedido aí. Vamos ver se eu consigo ir bem rápido aqui. Pessoal, então o pessoal me perguntou, pessoal, me perguntaram aí, né, a respeito de se eu sabia alguma coisa, né, sobre uma função C, né, uma função aí ou até um no VBA aí, né, uma macro aí para retornar quando abrir a planilha aí. Retornar uma saudação, né? Ou seja, quando abrir a planilha, dependendo do horário que essa planilha for aberta, né? Ela vai me retornar um bom dia, né? Um boa noite, um boa tarde, né? Por aí, tá ok? Então vamos lá, então. Vou dar um nome aqui de, né? Certo? Saudação, certo? Saudação, 2010, certo? Tá aqui, aumentadinha aqui, tá ok? Saudação, saudação Excel 2010. Vocês já vão entender já. Então, vamos perguntar aí o seguinte aí, né? Eu vou entender. Então, quando eu abrir a planilha aqui, certo? Pessoal, antes disso aqui, eu vou até salvar aqui, ó, vou vir aqui em arquivos, certo? Salvar como? Já vou salvar como habilitar para pasta de trabalho macro aqui, né? Ó, área de trabalho, certo? Vou dar o um nome aqui de saudação. É saudação mesmo. Tá ok, pessoal? Saudação, certo? Que eu vou habilitar aqui, né? Pasta de trabalho habilitar para macro do Excel. Tá ok? Né? Ó. Trabalho, vou salvar. Beleza, pessoal? Só para salvar meu projeto lá. Beleza. Então, primeiro vamos lá na, né? Sem macro ainda, vamos escrever uma função aqui. Dá para fazer na função? Dá para fazer sim. Aí no qual função que a gente volta? Na funçãozinha C lá. Tá ok? Então, vamos supor aqui que eu tenho aqui, sei lá, então, ó, vou pintar aqui as células aqui, só para ficar como referência, para vocês conseguirem ver melhor aí, visualizar melhor, né? Então, vou falar para ele aqui, ó, igual a C. Trazer aqui, certo? C. Aí, vou fazer o seguinte. Vou trazer outra funçãozinha aqui. Essa aqui, ó. Hora. Certo? Hora. Certo? Aí eu vou falar para ele o seguinte aqui, ó. Vou pegar essa célula aqui, certo? Essa célula aqui. Vou fechar meu parênteses aqui, certo? Então, vou colocar aqui. Maior. Certo? Se for maior, maior, igual. Isso. Se for maior, igual a sei lá, deixa eu ver, a 18, né? Se for maior, igual a 18, ponto e vírgula. Aí eu vou falar para ele, se for maior, igual, ó, C, né? A hora que dá D, 5. For maior ou igual a 18, então eu vou falar para ele aqui, ó. Eu dei um ponto e vírgula, um aspas aqui, certo? Boa noite. Boa noite, certo? Vou colocar um aqui. Um pontinho de exclamação aqui. Exclamação, né? Certo? Vou fechar aqui. Vou dar um ponto e vírgula aqui. Vou abrir, vou trazer outra função aqui. C. C. Deixa eu ver aqui. Daí eu falo isso aqui, ó. Hora, certo? Hora. Qual célula de novo? Essa aqui, certo? Fecha aqui. For. De novo. Maior. Igual a 12. Aí eu falo pra ele aqui, ó. Ponto e vírgula. Aspas aqui. Boa. Ou pode ser. Não. Eu ponho aqui boa tarde. Boa tarde, certo? Boa tarde. Exclamação aqui, certo? Boa tarde. Deixa eu ver. E se não for nenhuma das duas, né? Se não for nenhuma das duas, eu falo para ele bom dia. É isso aqui mesmo, ó. Se não for nenhuma, ó.
Deixa eu só dar uma C. Maior igual a 18. Boa noite. C. Hora da cena D5. Forte. Maior igual a 12. Boa tarde. Né? Ou seja, depois do meio-dia. Né? E se não for nenhuma das duas, eu falo pra ele bom dia. Né? Isso aqui mesmo. Então daí eu falo pra ele aqui. Ponto e vírgula. Certo? Aí eu vou abrir aspas aqui. Falar pra ele então aqui, ó. Bom dia. Bom dia. Certo. Bom dia. Como eu abri aqui duas funções C, né? Vou fechar aqui as duas aqui. Que aqui eu já abri e fechei aqui. Certo? Deixa eu dar um enter aqui. Deixa eu ver. Ah, aqui, fiz errado aqui, pessoal. Desculpa aqui, esqueci da aspas aqui. Beleza? Dá um enter aqui. Ó, bom dia. Então, se não for nenhuma das duas, como nessa célula vai ter que ter algum valor, né? Eu especifiquei assim, ó. Se não for nenhuma das duas, bom dia. Certo? Então, como que eu vou fazer aqui? Então, só pra você entender. Se eu pôr aqui, ó, eu vou digitar meio-dia. Olha lá, ele tem que dar boa tarde. Certo? Boa tarde. Nossa, deixa eu ver quanto tempo aqui. Ah, beleza. Nossa, será que tá? Espero que esteja, né? Lá, eu que falei assim, ó. Se não tiver nada aqui, bom dia, né? Eu falei quando eu escrevi a função aqui. Só que como eu já vou. Isso daqui vai ser umas, né? Ela vai ficar fixo na minha planilha lá. Então sempre vai ter um valor aqui. É só colocar meio-dia e um. Lá, já dá boa tarde, né? Se eu colocar aqui é antes do meio-dia, 11 e 59. 11h59. Vai dar bom dia, certo? Se eu colocar aqui 18 horas. Lá, boa noite. Se eu colocar 17 e 59. Tá vendo, pessoal? Boa tarde. Então, para ficar automático, como que, né? Aqui eu tô digitando, eu fiz só para vocês ver como que muda. Aqui eu posso fazer o seguinte aqui, ó. Nessa célula aqui, eu faço assim, ó, igual a essa função aqui, ó. Agora, certo? Fecho parênteses aqui. Lá, ó. Tá vendo? Eu vou formatar ela aqui só pra, né? Posso deixar assim também, certo? Como pra, né? Como pra. Posso formatar aqui também, entendeu? Deixa eu formatar aqui. Só pra horas aqui. Sei lá, horas e minutos só. Tá vendo? Então toda vez que eu abrir a planilha, daí, né? Essa função agora, ela traz o horário do quando você. Abre a planilha aqui, né? Ou você clica aqui, ele já atualiza ali, né? Entendeu? Então é isso aí. Daí toda vez que abrir a planilha, ou conforme o horário que tá, ele vai dar o boa tarde, ou boa noite, ou bom dia aí. Bom, essa aqui é a função C. Daí me perguntaram lá, tem como fazer também através de uma macro tal, né? Um código VBA aí, né? No VBA, tem sim como fazer. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Beleza, então vamos lá então. Aqui. Certo, então essa aqui foi a função C. Tá ok, pessoal? Olha lá. Então deixa eu ver. Então aqui no meu. Como eu já tinha salvo lá, né? Olha lá, como eu já salvei lá pra. Já salvei aqui meu projeto aqui como. Por isso que eu já salvei no começo lá. Pra habilitar passos de trabalho pra macro, né? Então vamos lá então. Então agora vamos fazer isso aqui em VBA. Tá ok, pessoal? Fazendo VBA. Certo? Então vem aqui, ó, em desenvolvedor, Visual Basic, certo? Eu vou dar um duplo clique aqui nessa pasta de trabalho aqui, certo? Aí nesse aqui eu vou fazer isso aqui, quer ver? Ó, tá vendo o que eu fiz aqui, ó? Né? Vem aqui, deixa eu retomar aqui, ó. Tava aqui, né? Aqui, desenvolvedor, Visual Basic, certo? Vou dar um duplo clique aqui, esta pasta de trabalho. Vou vir aqui, ó, Workbook aqui. Vai ser no evento open lá, não vai? Quando eu abrir a minha planilha lá. Tá ok? Olha lá. Aqui a gente vai fazer. Então eu vou criar uma variável aqui, ó. Certo? Ah, o Y. Nome Y. As do tipo inteira. Né? Certo? Olha lá. Certo? Então aqui eu vou chamar ela aqui. O que eu vou falar pra ela aqui? Y. Ok?
Aqui é a minha variável que eu criei. Igual. É isso aqui, quer ver? Opa. Isso. Fechar aqui. Certo. Isso aqui vai ser minha. Vou atribuir a minha variável aqui, né? A hora aqui. Certo? Isso que eu fiz, ó. Criei uma variável e atribuí, né? Isso é a hora nela aqui. Então, o que eu vou falar para ele aqui? Eu vou falar para ele aqui o seguinte, ó. Agora eu vou falar para aqui, ó. Select. Dá um espaço aqui. Select case. Opa! Eu vou falar para ele aqui, ó. Select case. Vou chamar minha variável y. Certo? Aí eu vou falar para ele aqui, ó. Case is maior igual a 18, né? Aí eu vou dar um nome aqui para ele aqui de saudação aqui. Opa. Para mim não ter perigo de errar. Vamos lá, pessoal. Fazendo aqui, né, já vejo, a gente já vai ver se funciona já. Certo? Beleza. Então, aqui é o porquê aqui. Aí eu falo para ele aqui, então, se for maior ou igual a 18, eu falo para ele aqui, igual, saudação vai ser igual, então, a. Vai ser igual a. Abro um aspas. Vai ser igual a. Boa. Boa. Noite. Boa noite. Interrogação aqui. Certo? Vou dar um espacinho aqui. Dá uns dois espacinhos aqui. Vou fechar aqui. Porque depois eu chamo ele lá na minha mensagem box lá. E se eu quiser escrever mais coisa na frente. Então já estou dando esse espaço aqui já. Certo? Bom, vou dar só para vocês entenderem. Deixar sem espaço aqui mesmo. Certo? Beleza. Agora vamos para outro. Para o outro aqui. O caso, vamos por aqui então. Boa tarde. Então, para esse aqui, vamos por aqui, ó. Certo? Case is. Opa. Is. Maior. Maior. Igual a 12. Vou dar um enter aqui. Maior igual a 12. Aí eu vou pôr igual, abro aspa, deve ser o meu boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Certo? Fecha aqui. Beleza. Beleza. Aqui vai ser o meu outro caso daí, por boa noite. Se não for igual, vai ser a mesma coisa. Se não for nenhuma das duas, zero. Né? Deixa eu ver aqui, pessoal. Deixa eu ver. É, isso aqui mesmo. Então, aqui daí eu vou pôr aqui, ó. Case is maior igual a zero. A zero. Certo? Aí vai ser minha escrevendo isso aqui só para mim não se confundir. Vai ser igual a. Abro um aspa. Bom dia. Bom dia. Certo? Fecho aspas aqui. Beleza. Eu falo para ele aqui. Eu faço isso aqui, quer ver, ó. End. Para eu fazer minha mensagem box lá. End. Para ele selecionar, né? Minha saudação and select, certo? Olha lá, se eu der aqui, não vai estar funcionando ainda, tá vendo? Não vai estar funcionando ainda, tá vendo? Então, o que eu vou fazer aqui? Armar lá, vou fazer o seguinte aqui. Eu falei para ele aqui and select, vou falar para ele aqui, ó. Mensagem box. Certo, agora que eu vou chamar aqui saudação aqui, né? Sem nada.
Por aqui o e-comercial aqui, né? Certo, vou dar um isso aqui. Certo. Deixa eu só. Deixa eu ver aqui. Eu vou pôr aqui, ó. Vou pôr um espaço aqui, vou pôr VB. VB Informate, certo? Deixa eu só testar aqui, pessoal. Aqui. Deixa eu pôr um e-comercial aqui antes aqui. Ah, cara, viajando aqui, mano. Deixa eu fazer isso aqui que vem, ó. Fazer aqui, eu quero colocar mais uma mensagem aqui, tá vendo? Já sei. Isso aqui, ó. Calma aí, pessoal. Fazer isso aqui, tá vendo o que eu quero fazer? Caramba, lá, que negócio aqui. Bom trabalho. Caramba. Estou fazendo certo. Nossa, tá hora que dá um, a gente dá um Z aqui, pessoal. Esquentar a cabeça. Isso aqui não tem, meu. Caramba, não acredito. Apanhando esse negocinho aqui. Acontece, cara. É nervosismo. Nossa, 18 já. 18, deixa eu testar aqui agora. Funcionou. Sei que eu tava viajando aqui na batatinha. Eu queria colocar isso aqui, tá vendo, pessoal? Então eu chamei aqui. Deixa eu testar lá. Ó, tá vendo? Deixa eu só testar aqui, pessoal, ver se vai dar certo, que eu não sei se vai dar certo ainda. Salvei aqui, né? Então, o que que eu fiz lá? Além disso aqui, né? Que ele vai atualizar, ó, você tá vendo aqui que tá 13h24? Então, toda vez que você abrir a planilha ou clicar aqui, né? Ele vai aparecer a hora aqui, tá ok? Então, não tem... Não precisa, né? Que eu cliquei aqui, né, pessoal? Mas não... Tá vendo? Não tem necessidade de clicar, ele vai ficar fixo lá, né? Cliquei só para mostrar que ele atualiza aqui, né? Quando você clica aqui, tá ok? Lá, como eu cliquei dele, ó, beleza? Então, como eu já testei aqui, funciona na função C também, né? Então, daí a gente escreveu lá o, né? Aqui, ó, para quando a gente abrir a planilha aqui, né? No evento Open aqui, já vai iniciar com a mensagem box já, dependendo do horário, se é boa noite, né? Ou é boa tarde, ou é bom dia, tá ok, pessoal? Então vamos lá, vim aqui, salvei, certo? Ó, vou fechar minha planilha aqui, né?
Vamos ver se tá funcionando. Tem que funcionar aqui a hora que eu abrir lá. Certo? Vai pedir pra mim habilitar aqui. Ah, pessoal, a variável que eu escrevi aqui, ó. Caramba, desculpa aí, pessoal. Nem deu certo, né? Ah, meu Deus do céu, cara. Tá vendo, pessoal? Nossa, eu escrevi outra coisa aqui, ó. Desculpa aí, pessoal. Caramba, acontece, acontece. Salvar aqui, né? Ah, tá vendo? Tá na frente da gente o erro, a gente não consegue. É um simples código desse. Eu vou abrir aqui, né? Olha lá, boa tarde e bom trabalho, né? O que eu posso fazer? Posso fazer para separar isso aqui, certo? Boa tarde, vamos lá então. Boa tarde, bom trabalho. Eu posso fazer, dar uns dois espaços aqui, né? Olha lá, tá vendo? Já separou. Boa tarde, bom trabalho, né? Separou. Eu quero que fique aqui mesmo, né? Ah, se eu quiser mudar isso aqui, né? Tá vendo? Tá Microsoft Excel aqui. Certo? Se eu quiser mudar isso aqui, como que eu faço aqui? Eu posso por aqui, ó. Certo? Põe aqui outro aqui, quer ver? Eu vou abrir aqui, ó. Vamos dar um nome aqui de saudação. Certo? Saudação. Excel 2010. Tá vendo? Agora vai mudar lá. Deixa eu ver aqui. Olha lá, tá vendo? Boa tarde e bom trabalho, né? Olha lá. E mudou aqui, ó. Saudação. Tá ok, pessoal? Então é isso aqui, né? Desculpa aí, tá, pessoal? O erro aí é simples e aquela que eu falo pra vocês, você vai querer fazer algo. Nossa, só 2 minutos pra fazer um negocinho desse. Beleza, então. Espero ter ajudado aí, né? As dúvidas aí, né? O legal que as dúvidas aí, né? De alguns, acaba servindo aí pra gente aprender coisas novas aí, né, pessoal? Então, tanto eu também aprendo aí com as dúvidas de vocês e assim por diante também, né? Aqui, ó. Dá mais um teste aqui, ver se não tem perigo, né, pessoal? Salvar aqui. Ver se tá legalzinho. Certo? Aqui. Então, quando eu abrir a planilha, né? Ah, tá aqui, ó. Então, tá aí as duas formas aí que, né, achei de fazer isso aqui. Tá ok? Lógico que deve ter milhares de outras aí, né? A forma que eu achei foi essa aqui, tá bom, pessoal? Então, espero ter ajudado aí. Até um próximo vídeo tutorial aí, né? Vou falar um pouco sobre. O pessoal me perguntou, não, nossa, dá um exemplo aí pra nós aí, né? Utilizando aquela função concatenar. Né? É uma função simples e tal, você tem uma ideia. Aí até me perguntaram, né, para usar, né, a função concatenar aninhada a outra para aparecer, né, para você concatenar texto e, um exemplo, uma data, por exemplo, né? Vou tentar fazer e dar algum exemplo aí. Tá ok? Então até o próximo vídeo tutorial aí. Espero ter ajudado aí, né, com as dúvidas aí, né? Saudação. Tá ok, pessoal? Até o próximo. Fui.